Então eu estava aí a 1.600 metros de distância, né? A 85 metros de altura. E começou a dar um zigue-zague aí, o sinal interferência, entrou aviso de vento forte. E do nada, de repente, ele começou a avisar que a bateria estava fraca, estava com 57% de bateria, né? E que ia entrar em modo de RTH automático. Eu cancelei, tentei vir, ele entrou de novo, cancelei de novo e comecei a voltar para casa acelerado, né? Consegui chegar, mas assim, tremedeira, né? Coração querendo sair pela boca e tudo mais. Mas graças a Deus deu certo, né? Então foi isso aí, eu vou fazer uma nova tentativa que eu quero atravessar aquele morro lá, né? Infelizmente não deu. Beleza? Tamo junto. Falou.